o Fred Neto e seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, eu vou falar o seguinte, que tá chegando o Natal, né? Então, tem algumas coisas que a gente precisa desabafar no Natal. E hoje eu vim falar exatamente sobre isso. Tá meio escura aí a luz, porque eu fechei a cortina, porque hoje tá aqui, ó, um dia solarante. Deixa eu ver essa cortina aqui. Aí a luz, eu vou desligar a luz rapidinho. Pera aí, deixa eu só fazer isso aqui, vou desligar a luz. Eu queria gravar ao ar livre, porque olha isso. Vou mostrar pra vocês. Vou virar aqui o meu pé. Cadê? Tá um dia calorento do caraca. Olha isso. Tá um dia calor. E como hoje tá um dia calor, está um dia muito fresco. Então eu resolvi abrir essa cortina aqui. Mas hoje eu vim falar do tipo de crianças no Natal. Exatamente. Então já se mete dedo nesse like, se inscreve no canal, ativa o sininho e vamos para a primeira tipo de criança. A primeiro tipo de criança é um tipo, a criança estudiosa. Esse é do nível que eu, mais ou menos, que eu gosto. Que tem criança que já tá de férias, mas quer revisar a matéria de 2012, de 2022. Mano, parabéns quem faz isso. Tá desperdiçando suas férias. Você pode viajar pra piscina. O seu pai, filho, sai do computador, sai. Filho, vai curtir suas férias, você tá de férias. Aí, não, pai, eu quero revisar a matéria. Que revisar a matéria? Escuta o seu pai. Tá desperdiçando suas férias pra estudar, cara? Tá desperdiçando? Você... Ai, que chegou uma notificação aqui no meu celular. É porque eu tô gravando com o celular, então vamos lá. Você tá desperdiçando suas férias, cara. Assim não dá. Entendeu? Olha isso. Olha, presta atenção aos detalhes. Filho, por que você tá estudando? Por que você tá estudando? Você tem que... filho, por que você tá estudando? Você tem que... desperdiçar suas férias, cara. Ah, pai, mas eu tô estudando pra revisar a matéria, pai. Eu não posso deixar isso acontecer. Eu tenho que estudar a matéria pra eu conseguir em 2022 conseguir estudar mais. Entendeu? Pra ser igual o professor. Como a situação é difícil para um pai, é isso, gente, é isso. Segundo tipo de criança. O segundo tipo de criança é o tipo de criança exagerado. O tipo de criança exagerado é que quando você vai pedir para levar você para a loja, você vai escolher 3 brinquedos de R$1.000. Você tá achando que dinheiro nasce em árvore? Observem essa situação que o pai pagou para ter R$3.000, o pai só queria 300, gastou R$300 e falou, filho, vamos lá comprar seu presente, só que não muito caro, entendeu? Você com R$300 pode comprar 2 gift cards de 100. Tá, cartão da Apple, pra quem não sabe o que é gift card, é cartão da Apple. Olha a situação que o pai fez quando descobriu que a conta total dos brinquedos deu R$3.000. Observem a situação do pai. Vamos lá na loja sacar teu presente, porque eu só saquei R$300 aqui. E vamos escolher meu presente. Pai, eu já tô indo. Tá, olha. Ai, não, pera. Os seus presentes, filho? Tá bom. Pai, pode sacar. Tá bom, se eu vou sacar isso mesmo? A conta deu R$3.000. E aí o pai, sabe o que ele faz? Um escândalo na loja. Observem. Ah, não, moço, é absurdo. É absurdo meu filho escolher um presente exagerado. Ah, pô, só era que me faltou dinheiro, mas sem árvore, né? Só pode. Essa loja é falsa. Vocês não sabem o que meu filho passa pra chegar o Natal e comprar presente dele. Vocês não fazem ideia. O que passa nessa situação? Porque é falsa. É uma loja falsa. Eu vou embora dessa loja. Eu vou embora. Com
escândalo de pai é escandaloso e muito escandaloso. Então vamos pro terceiro tipo de criança. O tipo de criança é o tipo de criança bagunceiro. Aquele que nunca faz o que é certo. Ele não arruma a cama, ele não brinca, ele só fica toda hora bagunçando as coisas. Olhem isso. Deixa eu colocar meu boné. Eu fui da minha irmã. Tchau. E ele quebra as coisas ainda por cima. O quarto e penúltimo tipo de criança. O quarto e penúltimo tipo de criança é o tipo nerd. Na verdade, é o tipo gamer. Aquele que só fica toda hora no computador. Toda hora. Eu não tô mentindo. É toda hora. Olhem, observem a situação desse cara. Ó, e eu vou observar mesmo. Observe. Vai, pega. Vai, filho. Ah, pô, que saco. O notebook descarregou. Deixa eu desligar ele aqui. Vou colocar ele pra carregar. Então, vamos para o quinto tipo de criança. Quinto e último tipo de criança é o tipo, vamos dizer, bonzinho. Aquele que sempre dá presente, aquele que convida as pessoas para casa, para conviver, para fazer um monte de coisa. E a criança nem sequer reclama com alguém. A criança é obediente num nível, que essa criança deve ser um anjo de Deus. Olha essa situação dessa criança fofa, gente. Olha isso. Vocês podem vir nessa casa comer? A minha mãe fez um peru delicioso. Vamos comer? Ai. Eles estão com frio. Podem usar cobertores do minuto quarto. Eita, que pena. Tá na hora de ir embora. Tchau, pessoal. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa teu like, ativa o sininho. E esse foi os tipos 5 de crianças favoritos. Acho que o que eu mais amei foi a quinta criança, velho. A quinta criança é muito fofinha, ela até chamou as pessoas, até foi que pena que vão embora. Então, muito obrigado por você assistir até aqui. Um beijo, falou!